Caríssimos, após concluir fielmente sua missão, Cristo subiu aos céus. Sua ascensão não é um adeus, mas uma abertura para uma nova forma de presença. Iniciamos hoje a semana de oração pela unidade cristã, celebramos o Dia Mundial dos Meios de Comunicação e, de maneira muito especial, rezamos pelas mães vivas e falecidas. Por isso, com alegria, cantemos. Quero saudar a todos que estão aqui. Sejam bem-vindos a quem é de perto, quem é de longe, quem está nos visitando. Levante a mão. Uma salva de palmas. Bem-vindos. É um prazer imenso. Quero saudar a você que nos acompanha pela TV Evangelizar, Rádio Evangelizar, aplicativos, YouTube, Padre Manzotti. Filhos queridos, nós estamos celebrando essa ascensão do Senhor. Então, uma igreja renovada, cantemos! Em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo. Amém. Que a graça, a paz de Deus, que é nosso Pai, de Jesus Cristo, com o Espírito Santo, esteja com todos vocês. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. O Senhor nos reúne. A Trindade nos reúne. E isso se repete desde a primeira Santa Missa, não do Brasil, do mundo, na Noite Santa. O Senhor nos reúne, nos alimenta e nos envia. O comentarista disse uma frase que é a mais pura verdade do dia de hoje. Não é uma partida, é uma presença diferente. Perdão, Senhor, quando pela nossa pequenez e mesquinhez não reconhecemos a Tua presença, não vivemos a Tua forma de estar presente, confessemos os nossos pecados. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos e irmãs, que pequei muitas vezes por pensamentos e palavras, atos e omissões, por minha culpa, minha tão grande culpa, e peço à Virgem Maria, aos santos e santos,
e a vós, irmãos e irmãs, que rogueis por mim a Deus, nosso Senhor. Deus, cheio de misericórdia e compaixão, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém. Senhor, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Cristo, tende piedade de nós. Cristo, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. E nós vamos glorificar a este Deus com entusiasmo, porque tudo é motivo de louvor, tudo é motivo de agradecimento. Glorifiquemos cantando. Glória, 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 aleluia. Glória, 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 aleluia. Glória, glória, glória. Deus não salva os céus, mas na terra todos nós. Deus e Pai, nós nos louvamos. Glória a Deus. Coloquemos a realidade do Rio Grande do Sul. Ainda chove, ainda há desabrigados, ainda desaparecidos. Coloquemos aqueles que nos pediram oração. Lembremos dos nossos associados: Mirna Martins da Cruz, São Domingos da Prata, Minas Gerais; Rosiane Langer Hoffmann, Joinville, Santa Catarina; Rosiane Araújo da Silva, Juazeiro do Norte, Ceará. Deus eterno e todo-poderoso, fazei-nos exultar de santa alegria e fervorosa ação de graças, pois na ascensão de Cristo, vosso Filho, nossa humanidade foi elevada junto a vós, e tendo Ele nos precedido com nossa cabeça, nos chama para a glória como membros do seu corpo. Ele que é Deus e convosco vive e reina na unidade do Espírito Santo por todos os séculos dos séculos. Amém. Liturgia da Palavra. Jesus voltou ao Pai e nos deixou como suas testemunhas. Ouçamos.
Leitura dos Atos dos Apóstolos. No meu primeiro livro, ó Teófilo, já tratei de tudo o que Jesus fez e ensinou, desde o começo até o dia em que foi levado para o céu, depois de ter dado instruções pelo Espírito Santo aos apóstolos que tinha escolhido. Foi a eles que Jesus se mostrou vivo, depois da sua paixão, com numerosas provas. Durante 40 dias, apareceu-lhes falando do reino de Deus. Durante uma refeição, deu-lhes esta ordem: não vos afasteis de Jerusalém, mas esperai a realização da promessa do Pai, da qual vós me ouvistes falar. João batizou com água, vós, porém, sereis batizados com o Espírito Santo dentro de poucos dias. Então os que estavam reunidos perguntaram a Jesus: Senhor, é agora que vais restaurar o reino em Israel? Jesus respondeu: não vos cabe saber os tempos e os momentos que o Pai determinou com a sua própria autoridade, mas recebereis o poder do Espírito Santo, que descerá sobre vós, para serdes minhas testemunhas em Jerusalém, em toda a Judéia e na Samaria e até os confins da terra. Depois de dizer isso, Jesus foi levado ao céu à vista deles. Uma nuvem o encobriu de forma que seus olhos não podiam mais vê-lo. Os apóstolos continuavam olhando para o céu enquanto Jesus subia. Apareceram então dois homens vestidos de branco, que lhes disseram: homens da Galileia, por que ficais aqui parados olhando para o céu? Este Jesus que vos foi levado para o céu virá do mesmo modo como vistes partir para o céu. Palavra do Senhor. Graças a Deus. O responsório de hoje tem por antífona: por entre aclamações Deus se elevou, o Senhor subiu ao toque da trombeta. Todos. Por entre aclamações Deus se elevou, o Senhor subiu ao toque da trombeta. Salmodiemos. Por entre aclamações Deus se elevou, o Senhor subiu ao toque da trombeta. Por entre aclamações Deus se elevou, o Senhor subiu ao toque da trombeta. Povos todos do universo, batei palmas, gritai a Deus aclamações de alegria, porque sublime é o Senhor, o Deus Altíssimo, o soberano que domina toda a terra. Por entre aclamações Deus se elevou, o Senhor subiu ao toque da trombeta. Porque Deus é o grande rei de toda a terra, ao som da harpa acompanhai os seus louvores. Deus reina sobre todas as nações, está sentado no seu trono glorioso. Por entre aclamações Deus se elevou, o Senhor subiu ao toque da trombeta. Por entre aclamações Deus se elevou, o Senhor subiu ao
toque da trombeta. Carta de São Paulo aos Efésios. Irmãos, o Deus de nosso Senhor Jesus Cristo, o Pai a quem pertence a glória, vos dê um espírito de sabedoria que vo-lo revele e faça verdadeiramente conhecer. Que Ele abra o vosso coração à sua luz, para que saibais qual a esperança que o seu chamamento vos dá, qual a riqueza da glória que está na vossa herança com os santos, e que imenso poder Ele exerceu em favor de nós, que cremos de acordo com a sua ação e força onipotente. Ele manifestou sua força em Cristo quando ressuscitou dos mortos e o fez sentar-se à sua direita nos céus, bem acima de toda autoridade, poder, potência, soberania ou qualquer título que se possa nomear, não somente neste mundo, mas ainda no mundo futuro. Sim, Ele pôs tudo sob os seus pés e fez dele, que está acima de tudo, a cabeça da igreja, que é o seu corpo, a plenitude daquele que possui a plenitude universal. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Com alegria aclamemos o Santo Evangelho cantando. Esteja convosco. Ele está dentro de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo Marcos. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, Jesus se manifestou aos 11 discípulos e disse-lhes: ide pelo mundo inteiro, anunciai o Evangelho a toda criatura. Quem crê e for batizado será salvo. Quem não crê será condenado. Os sinais que acompanharão aqueles que crerem serão estes: expulsarão demônios em meu nome, falarão novas línguas. Se pegarem serpente ou beberem algum veneno mortal, não lhes fará mal algum. Quando impuserem as mãos sobre os doentes, eles ficarão curados. Depois de falar com os discípulos, o Senhor Jesus foi elevado ao céu. Sentou-se à direita de Deus. Os discípulos então saíram e pregaram por toda parte. O Senhor os ajudava e confirmava a sua palavra por meio de sinais que o acompanhavam. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Que a palavra de Deus perdoe os nossos pecados. Amém. Para mim a chuva no telhado. Para mim a chuva no telhado é cantiga de Niná.
irmão. Para ele a chuva fria vai entrando em seu barraco e faz lama pelo chão. Eu começo com essa música que eu tive a felicidade de gravar lá atrás, Sinais do Sagrado. Acho que eu tenho que fazer o 2. Escutou? Você está vendo as imagens daquilo que o Brasil ficou estarrecido com o que aconteceu no Rio Grande do Sul. É verdade, e eu não estou sendo leviano em dizer que enquanto a Madonna não fez o show, não foi notícia. Depois virou notícia. Mas isso já era bem antes. Desabrigados, mortos, famintos. Eu li várias coisas de freis franciscanos contando as histórias das últimas famílias saindo das paróquias. E eu trago no início deste sermão, que é da ascensão do Senhor, porque tem tudo a ver com nosso compromisso com Jesus. Sim, Dia Mundial das Comunicações, mas uma comunicação que gera vida, em favor da vida. E como obra, as imagens que seguem, e faço isso não por proselitismo ou dizer que somos melhores que os outros, mas afinal de contas, o dinheiro é administrado por nós, mas são vocês que colaboram. Então, eu aprendi que quando você faz a sua doação pessoal, que a tua mão direita faz, a esquerda não saiba. Mas quando é institucional, você tem obrigação de falar. Concorda comigo? As imagens são de 8 toneladas de alimento. E conta para os outros. A obra evangelizar, tudo bem, podia mandar mais. Mandamos o que foi possível. 8 toneladas de alimentos para 3 dioceses, os bispos, os padres fizeram a distribuição. Mandamos água, água das Santas Chagas, eu pus uma lá, fardos e fardos. Mandamos cobertores, mandamos material de higiene, 8 toneladas. Filhos queridos, aquela colaboração que você dá, que às vezes eu digo assim, meu filho, ajude mais, tem que passar óleo de peroba na cara, que não é fácil não, estamos aqui com 23 da segunda etapa, porque às vezes eu vou pedindo, você saiba que aquele dinheirinho que você colabora, tem várias funções, é propagar o nome de Jesus das Santas Chagas no Brasil. Depois eu vou falar sobre isto, e também a caridade. Como se não bastasse, nós mandamos para o Espírito Santo 8 toneladas, porque, mas quando que teve enchente no Espírito Santo? Faz 6 meses, ué, mas quem perdeu a casa já teve de volta? Quem perdeu tudo teve de volta? Mais 3 toneladas para Maringá. Obrigado. Porque foi graças à sua ajuda que nós conseguimos ajudar. Mostre as imagens. Mostre. Então não tenha receio. Quando alguém perguntar, a obra fez alguma coisa? Fez e faz.
Filhos, hoje é a ascensão do Senhor. Eu pregaria, se Deus quiser, quando tivermos a nossa terra prometida, a gente vai poder pregar mais à vontade, com mais tempo. Com praticamente todo final de semana vai ser um retiro, porque se depender de mim, meu filho, nós vamos rezar muito. É, se prepare os gogó aí, viu? Prepare o gogó, todo mundo, porque nós vamos evangelizar mais ainda. Filhos, ascensão do Senhor. A primeira leitura, ela é lindíssima, ela é de uma profundidade, Atos dos Apóstolos capítulo 1, que começa fazendo uma memória de tudo o que aconteceu. E é impressionante porque começa lembrando, vocês lembram que o Espírito Santo nos iluminava, que Jesus falava, não se afastem, porque eu vou para o Pai. Vocês não se preocupem, vocês me verão despojado na cruz, chagado, morto, mas o meu fim não é a cruz. Continua Atos dos Apóstolos, que depois de ressuscitado, Jesus por 50 dias, 40, 50, apareceu a diversas pessoas. A primeira de todas, a bem-aventurada, quem? Maria de Magdala. Tanto que falo que algumas estátuas, não vou morrer antes não, tem gente que está falando, nossa, o senhor fala tanto nisso que parece que o senhor não vai estar lá. Vou, ixi Maria. Uma estátua do Cristo das Santas Chagas, já falei que tem que ser de Tomé. E a segunda, Maria Madalena. Só que eu quero um santeiro bom, porque tem gente que faz, muda o Santo Antônio, é a cara de São José. São José é a cara de São. Não. Vocês já viram isso? É uma crítica, tem que ser personalizado. Apareceu a Maria Madalena. Depois, diz o texto, apareceu aos apóstolos. Depois vai dizer que apareceu a 500 pessoas de uma só vez, tirando toda e qualquer dúvida. Ele está vivo? Sim, ele está vivo. Veja como Jesus é delicado, como Jesus é contumaz em nos dizer: creiam, eu não estou morto, eu vivo. Por que ele apareceu tantas vezes? Porque o coração do ser humano tinha dificuldade. O coração nosso, a nossa mente, até hoje não assimilou isto. Constantemente se escuta, mas eu estou em crise da fé, a minha unha encravou, eu fiquei em crise da fé. Vocês dão risada? Mas escuto no rádio, tudo Deus, enquanto Deus é aquele que nos abraça, que nos sustenta, que nos mantém. O Evangelho, na mesma linha, porque eu quero falar do dia tão importante que é hoje, ele vem nos contar uma história que eu fico edificado. Jesus começa dizendo: ide por todo o mundo, anunciai o Evangelho a toda criatura. Ide, gente, é um envio. Não é uma partida, é uma forma diferente de se fazer presente. Você sabe que a saudade é uma forma diferente de estar presente. Dizia um poeta que às vezes
Isso é para quem é apaixonado, tem almas sensíveis, que a gente, você tem tanta saudade da pessoa, você pensa tão gostoso da pessoa, que se você pudesse, você tiraria o pensamento, materializaria para abraçar a pessoa. Isso é amor. Só que a diferença é que Jesus não dá saudade, porque Ele sempre está conosco. Quando a gente começa a sentir saudade de Jesus, tomai, comei, isto é meu corpo. Quando a gente sente saudade de Jesus, eu te absolvo em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo. Quando a gente começa a sentir saudade de Jesus, aquele óleo da unção dos enfermos, meus irmãos, como é reparador. Por isso tem aquela oração que é única: alma de Cristo, santificai-me. Sangue de Cristo, inebriai-me. Água do lado de Cristo, lavai-me. Comece a ter a cultura de rezar esta oração. É uma presença do Cristo em nós. Ide por todo o mundo, evangelizai. Ele por acaso disse assim: só vão os letrados? Não. Só vão os diplomados? Não. Só os padres? Não. Fui mostrar ao senhor arcebispo sobre a capelinha de Jesus das Santas Chagas. Sempre muito receptivo nosso arcebispo, muito, muito querido com tudo que a gente faz. E ele ficou impressionado quando eu abri a segunda página. No Brasil, acho que ele já sabia, mas quando eu abri, que ele olhou Estados Unidos e Japão e Cabo Verde, ele falou: é grande. Ele voltou: no Japão, no Japão. Ide por todo o mundo, evangelizai, filhos meus. Evangelize onde você estiver. Eu estou falando para você, o mundo está precisando de evangelização. O teu condomínio está precisando, o teu quarteirão está precisando, o Guadalupe está precisando. E é nesse contexto, meus irmãos, que eu digo e vi aqui, eu não fiz pouco caso. Ainda hoje, se não me falha a memória, se errado estiver, me corrijam em tempo, haverá missa com Dom Hamilton e o Padre Kleina, é isso? Aqui 3 horas, muito bem, minha memória está boa, vixe Maria, as pernas bambeando, a cabeça está tinindo, da PASCOM, Pastoral da Comunicação. Vai ter aqui 3 horas da tarde, transmitido para o Brasil inteiro. Dom Hamilton de Guarapuava, Padre Kleina. Por que eu estou falando isso? Porque nós precisamos aquilo que é virtude, aquilo que é tesouro, aquilo que é valioso para nós. E não há nada mais valioso do que quem? Jesus Cristo. Quem descobriu isso, encontrou um tesouro. É o tesouro escondido no campo. Não dá para explicar. Você vai para conversar com alguém que não fez a experiência de Jesus Cristo, é como você falar de amor para quem foi criado por chocadeira. É verdade? Ah, mas toda panela tem sua tampa. Não sei, eu estou vendo muitas frigideiras por aí. Quem não fez a experiência do amor não entende. Quem não fez a experiência de Jesus não entende. Está aqui esse microfone, lembrando evangelizar,
Gente, rádio, evangelizar, você vai no rádio, eu vou, tenho ido para um lado, para o outro de carro, que coisa boa você escutar, você de todo o Brasil tem um aplicativo, eu não estou falando me escutar, tudo bem, me cansa ouvir a voz desse padre, tá bom, mas tem lá tanta gente jovem, adolescente, de mais idade, não precisa ser novinho para falar bem, de todas as idades, nossa rádio é boa, rádio com conteúdo católico, e se eu escuto umas coisas que não são muito católicas, eu já ligo. Televisão, como é importante, meus irmãos, TV evangelizar, tá grudada aqui, é, não tem problema, me ajeito, canopla, TV evangelizar. Nós conseguimos agora, porque as concessões, não é assim, eu quero a concessão tal e vou escolher a cidade. É importante você saber, faz-se um projeto, é um projeto de um engenheiro, muito bem conceituado, conhecedor, vai e consegue uma concessão, faz um pedido. Aí o ministério dá a concessão, onde eles querem. E nós tivemos a concessão que é perto de Salvador, começamos nova concessão em outros lugares, nós já estamos em muitas capitais, e agora definitivamente, depois de uns percalços, Rio de Janeiro, na terra de São João, São Sebastião do Rio de Janeiro, é, meus irmãos, Cristo Redentor. Por que eu digo isso? Ide por todo mundo, evangelizai. Às vezes nós estamos aqui, fique no mude, não mude câmeras. Eu sempre digo para quem prega, para quem fala, para quem faz, fica onde você está. Quando você não sabe, agora vire aqui, o poder de uma câmera dessa. Não é o poder econômico, hospitais, casas, lares, brigas, drogados, onde chega o poder de uma missa que a gente está fazendo aqui. Por isso, o Dia Mundial da Comunicação, o Papa estabelece este ano, ide por todo mundo e evangelizai, com o tema inteligência artificial. Ah, vocês acham que o Papa está no ninho? O Papa não briga comigo, não. O homem está atento. Inteligência artificial e sabedoria do coração para uma comunicação plenamente humana. E se me permite um pequeno trecho, a resposta não é escrita, depende de nós. Compete ao homem decidir como alimentar os algoritmos e nutrir seu coração de liberdade. Nesta frase, para mim está a resposta de tudo. Aí você vai dizer, padre, por que ide evangelizai? Porque o mundo está necessitado de milagres. Milagres é vida nova. Porque diz aqui, e acredite, meus irmãos, e aqui eu tenho um pouco de medo. Será que nós estamos nos empoderando? Olha, eu vou usar essa palavra que posso ser mal entendido. Nos empoderando da graça de Deus em nós. Por quê? E isso não está falando para padre, viu? Você é batizado, crismado. Se você pegar em serpente, não vai te faltar. Está escutando? Escutando, infeliz? Você tem que estar empoderado de Deus. Se você beber veneno mortal, você não vai morrer. Ai, mas eu tenho dúvida. Peraí, então você não crê. Depois, se você
impuser as mãos nos doentes, ficarão curados. Não, padre, isso é só para padre. Não, é para todo batizado. Ah, se nós tivéssemos essa coragem. Tudo bem, Pedro, diante de Cornélio, que foi, se ajoelhou. Calma, Cornélio, sou um pecador, apenas um homem. Mas você, olha para tuas mãos, olha para tuas mãos agora. Se você impor as tuas mãos e rezar sobre um doente, ele ficará curado. Agora não me venha dizer, mas eu não tenho esse poder. Sim, você não tem, perfeito. Mas continua olhando para a tua mão, não é para olhar para mim agora não. Você não tem esse poder, mas o Cristo que age pelas tuas mãos tem poder. Então milagres podem acontecer. Graças, o mundo estaria diferente, vidas restauradas, vidas transformadas. E para finalizar, senão o tempo não dá no conta. Se impuser a mão nos doentes, eles ficarão curados. E o Senhor subiu aos céus e está sentado à direita de Deus. Ascensão do Senhor. Amém. Creio em Deus Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sob Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus, está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, donde há de vir a julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Elevemos com confiança as nossas preces a Deus. Por Cristo elevado ao céu, ouvi-nos todos. Por Cristo elevado ao céu, ouvi-nos. Senhor, renovai a vossa igreja e fazei que a semana de oração pela unidade dos cristãos aproxime os que têm em Cristo o fundamento da fé, nós vos pedimos. Por Cristo elevado ao céu, ouvi-nos. Senhor, olhai com compaixão para os desabrigados pelas enchentes no Rio Grande do Sul. Confortai seus corações, que com a solidariedade de todos sintam o vosso amor, nós vos pedimos. Por Cristo elevado ao céu, ouvi-nos. Senhor, concedei que usemos sempre mais os diversos meios de comunicação para evangelizar e construir relações fraternas baseadas na verdade e na justiça, nós vos pedimos. Por Cristo elevado ao céu, ouvi-nos. Senhor, abençoai todas as mães neste dia especial. Dai saúde às doentes, amparo às que estão sofrendo e o descanso eterno às que já fizeram sua Páscoa definitiva, nós vos pedimos. Por Cristo elevado ao céu, ouvi-nos. Atendei-nos, ó Pai, nós vo-lo pedimos por teu Filho no Espírito Santo. Amém. Amém. Apresentemos com o pão e o vinho nosso desejo de sermos promotores da unidade. Você que está aqui, seja generoso em sua oferta material. Você que nos acompanha, torne-se um associado ligando para o número que aparece na sua tela. Se já é da família Evangelizar, participe da campanha das Santas Chagas, fazendo sua doação com o boleto extra e nos ajude a conquistar a terra prometida. Cantemos. Ressuscitou.
Deus no povo, por isso alegre sou. Em cada pequena oferta, na força da união, no pobre que se liberta, eu vejo ressurreição. Orai, irmãos e irmãs, para que este nosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba o Senhor por tuas mãos este sacrifício, para a glória do seu nome, para o nosso bem e de toda a sua santa igreja. Senhor, na festa da venerável ascensão do vosso Filho, nós vos apresentamos humildemente esse sacrifício. Concedei que por esse intercâmbio de dons, sejamos elevados às realidades do céu, por Cristo Senhor nosso. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor e nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Na verdade é justo e necessário, é nosso dever e salvação dar-vos graças sempre em todo lugar, Senhor Pai Santo, Deus Eterno e Todo-Poderoso, pois o Senhor Jesus, Rei da Glória, vencedor do pecado e da morte, ante os anjos maravilhados, subiu hoje ao mais alto dos céus, constituindo o mediador entre Deus e a humanidade, juiz do mundo e o Senhor do universo. E nossa cabeça e princípio nos precedeu, não para afastar-se de nossa humildade, mas para dar a nós, membros do seu corpo, a confiança de um dia o seguirmos. Por isso, transbordando de alegria pascal, exulta a criação por toda a terra. Também as virtudes celestes e as potestades angélicas proclamam o hino de vossa glória, dizendo a uma só voz: Santo, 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 Senhor Deus do Universo, o céu e a terra proclamam a vossa glória. Hosana nas alturas, bendito que vem em nome do Senhor, hosana nas alturas. Na verdade, ó Pai, vós sois santo e fonte de toda a santidade. Santificai, pois, estes dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, a fim de que se tornem para nós o corpo, o sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Enviai o vosso Espírito Santo. Estando para ser entregue, abraçando livremente a paixão, Jesus tomou o pão, pronunciou a bênção de ação de graças, partiu e deu a seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei, isto é o meu corpo que será entregue por vós. Do mesmo modo, ao fim da ceia, ele tomou o cálice em suas mãos, deu graças novamente e entregou a seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei, este é o cálice do meu sangue, sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte e proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando, pois, o memorial da morte e ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos, ó Pai, o pão da vida, o cálice da salvação, e vos agradecemos porque nos tornastes dignos de estar aqui na vossa presença e vos servir. Aceitai, ó Senhor, a nossa oferta. Suplicantes vos pedimos que, participando do corpo e o sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. O Espírito nos una num só corpo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja que se faz presente pelo mundo inteiro e aqui convocada no dia glorioso da Ascensão, no qual Cristo colocou à direita da vossa glória a nossa frágil natureza humana, com o nosso bispo Dom Peruso, auxiliares, emérito Pedro, os bispos do mundo inteiro, presbíteros e diáconos e todos os ministros do vosso povo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja. Lembrai-vos também na vossa misericórdia dos outros nossos irmãos e irmãs que adormeceram, e aqui lembremos das mães que já morreram.
e de todos os que partiram desta vida, acolhei-os junto a vós na luz da vossa face. Concedei-lhes, ó Senhor, a luz eterna. Enfim, nós os pedimos, tende piedade de todos nós. Dai-nos participar da vida eterna, com a Virgem Maria, Mãe de Deus, São José, seu esposo, os apóstolos, São Pio de Pietreutina, todos os santos que neste mundo viveram na vossa amizade, a fim de vos louvarmos e glorificarmos por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai, Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra, toda glória, agora e para sempre. Amém. Com fé, confiança, rezemos juntos a oração que o Senhor nos ensinou. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, Pai, dai-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado, protegidos de todos os perigos. Enquanto vivendo a esperança, aguardamos a vinda do Cristo Salvador. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, dissestes aos vossos apóstolos: eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa igreja. Dai-lhe segundo o vosso desejo a paz e unidade. Vós que sois Deus com o Pai, o Espírito Santo. Amém. Que a paz de Jesus esteja com todos vocês. O amor de Cristo nos uniu. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz. Eis que estarei convosco todos os dias até o fim do mundo. Aleluia. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. Jesus sobe aos céus, mas permanece conosco em presença real na Eucaristia. Cantemos. Nossa Senhora, Mãe de todas, Maria, cubra-nos com teu manto de amor, cantemos.
Deus. Deus eterno e todo-poderoso, que nos concedeis conviver na terra com os mistérios divinos, fazei que nossos corações se voltem com fervor para o alto, onde está junto de vós nossa natureza humana. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Filhos amados, povo querido, no final eu quero dar uma bênção especial para as mães, e nós, enquanto santuário, pensamos com muito carinho esse cartão para vocês. Você colocar na tua Bíblia, que inclusive diz: Feliz Dia das Mães, mas é o terço. O terço que é tão poderoso nas mãos de uma mãe. Então depois venham à frente para receber. Só quero lembrar, querido povo de Deus, como dito foi, que neste domingo às 15h, missa transmitida pela TV Evangelizar, presidida por Dom Hamilton, também estará aqui Padre Kleina, nosso santuário se abrindo para o Dia Mundial da Comunicação. Lembro que também nós estamos com uma peregrinação, ainda é tempo de você adquirir últimas passagens, últimas oportunidades, Holanda, Bélgica e Alemanha. As mães podem ir vindo pela frente: Amsterdã, Bruges, Bruxelas, Colônia, Schoenstatt, Frankfurt. Entre em contato e já podem entregar também os cartões, por favor. 419-8753-3300. 419-8753-3300. Vamos pedir: obrigado, minha mãe, por tudo que eu sou. Obrigado, mãe, que tanto se sacrificou. Fez tudo pra me ver feliz, capaz de até morrer por mim. Muito obrigado por me amar assim. Obrigado. Obrigado. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. A todas as mães aqui presentes, as mães que estão acompanhando por todo o Brasil, pela TV, rádio, aplicativo, YouTube, que a bênção de Deus recaia. O Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Uma salva de palmas a todas as mães. Parabéns, mães. Deus abençoe. Deus proteja vocês. E viva Nossa Senhora também. Fez tudo pra me ver feliz, capaz de até morrer por mim. Muito obrigado por me amar assim. Deus abençoe. Obrigado, minha.